galera do Narguile Club, beleza? Hoje eu vou mostrar pra vocês uma mistura aqui pra vocês fazerem que eu particularmente gostei muito. O Ira Oil comprou um fumo da Halo que é chocolate com laranja. A gente gostou do fumo e isso inspirou a gente a fazer essa mistura. A gente usou o chocolate da Ruca Fina que a gente tinha com miso laranja, que eu gosto bastante também, e ficou sensacional. Vou mostrar pra vocês aqui mais ou menos como que faz. Não tem segredo, né? O nosso o Ruca Fina chocolate tá acabando. Mas pra vocês terem uma ideia, é mais ou menos que a mistura que a gente fez: 3 partes de chocolate pra uma parte, pra 2 partes de laranja. Então, ó, 3 partes, um pouquinho mais. Aqui é o miso laranja. Colocar 2 partes. Aqui no caso as partes estão sendo uma colherada, uma garfada. Uma. Tá meio preso o fumo. 2. Beleza. Aqui é só misturar. Não tem segredo. Eu vou fazer pra vocês. Vou pular essa parte que não tem muito segredo. Também a furação normal, que se usa no flying. Eu vou fazer aqui no flying e volto fumando pra vocês pra dar um parecer do fumo. Vale a pena fazer, pessoal. Até daqui a pouco. Voltei, galera. Bom, isso aí. Deixa eu só dar alguns pareceres antes. Por que que na mistura eu coloquei 3 partes de Ruca Fina e 2 partes de miso laranja? O Ruca Fina, ele é um fumo, né, premium, linha premium, melhor que o da miso. No caso, ele aguenta mais calor. Então a minha ideia é tentar manter uma sessão tão duradoura quanto o da Ruca Fina. Por isso que eu coloquei 3 partes do Ruca Fina e 2 só do miso. Sem contar que o chocolate, ele é muito leve. Fumar sozinho os fumos você quase nem sente. E o miso laranja cítrico prevalece, né, como sempre. Então eu coloquei um pouco menos de laranja, que eu acho que é o suficiente. Estou usando meu setup padrão, que é uma Manamor Cleópatra. Estou usando Fly, como vocês viram. Estou usando uma Fence e um vaso egípcio. Dá pra ver aqui, amor? Minha namorada está filmando. Camera girl. E é isso aí. Vou mostrar pra vocês aqui então como que ficou a fumaça disso. Ficou fumaça igual da Ruca Fina. Parece fumo premium mesmo. E é, né? A maioria dele é. Tô fumando faz uns 15 minutos. Demorou um pouco para acender por causa do fly. Tô usando 3 Coco Beasts. Tô com um abafador que já deixei acender muito tempo, porque o bicho ele ficou pequeno. E é isso aí. Essa mistura de fumo, ela não pega nem um pouco na garganta. É um fumo muito suave, fica gostoso e não é enjoativo. Não fica aquele doce, sabe, que você não consegue fumar muito tempo. Esse fumo aqui eu já cheguei a fumar 3 rochas dele seguido, com Iraola, sem enjoar, porque é um fumo muito gostoso mesmo. Você sente puxando assim, de primeira você sente a laranja, e no final você sente bem suave assim um pouquinho, só o doce do chocolate. O cheiro, né? O cheiro do chocolate prevalece. O gosto, acho que o que fica mais é o da laranja. Esse fumo aqui dá 2 sets tranquilamente, tá? Essa mistura que a gente já fez isso. Dá pra ficar fumando aí, brincando aí, 1h40, uma hora e meia, 1h40. Então é isso aí, pessoal. Acho que vale a pena vocês fazerem essa mistura, se vocês tiverem aí. Fazer com outra marca de chocolate. A gente usou o Cafina, mas se vocês tiverem outro chocolate aí, tente, faça pra ver como que fica. O legal de usar um fumo premium é que você acaba aumentando a quantidade do fumo,
e fica tão bom quanto, entendeu? Miso eu gosto bastante, mas o miso não duraria isso, esse tempo todo, entendeu? Fumaça, nem preciso falar nada, vocês estão vendo, eu acho, né? Não sei se dá pra ver direitinho, mas... muita fumaça. E o fumo gostoso, suave. Façam essa mistura, recomendo. E é isso aí, galera. Vamos acessar o site, vamos deixar as opiniões e comentários. Valeu, um abraço e até a próxima.